Olha a fogueira de São Pedro, na fogueira de São Pedro, minha gente, aqui Rua Vereador Luiz Jorge. E lá em cima da fogueira de Zé Pereira também, alô Zé Pereira, Zé de Chico Pereira aí. Abração, meu irmão. Ó a fogueira de São Pedro, minha gente. Ó o canal do Quezado aqui. 28 de junho, fogueira de São Pedro, Rua Vereador Luiz Jorge, canal do Quezado, Jardim Ceará. Todos inscritos do canal do Quezado. Um abraço. É Jardim Ceará, o canal do Quezado. Todos inscritos do canal do Quezado, eu deixo um abraço. A todos inscritos, Dona Salete, seu Chico, Edivaldo Zezé e família, ao canal do Quezado. Bora, minha gente, ao canal do Quezado, Avenida Wilson Roriz aí, ó. Chega até o Fumaceiro, ó. Bora, gente. Canal do Quezado é Jardim Ceará. Bora, meu povo.